Olá, gente, tudo bem com vocês? Eu sou o Henrique Araújo, estou aqui mais uma vez para a gente encerrar o nosso ciclo de 8 aulas, 4 aulas no nível intermediário e essa última aula do nível avançado, né? Então, estamos aqui para a gente dar o início à nossa 4ª aula do nível avançado sobre a música Assim é que é, do Pixinguinha, né? Então, vamos fazer um resumidão de tudo, né? Como eu sempre gosto de fazer. Mas, antes de tudo, sempre lembrando vocês e agradecendo vocês que estão compartilhando, que estão seguindo a gente em todas as páginas, que estão estudando com a gente. A gente está muito feliz, né? Uma coisa que tem nos feito muito bom, né? É uma alegria muito boa nesse momento tão difícil que a gente está vivendo, poder estar trabalhando, poder estar passando as informações com vocês e vocês devolverem as suas informações para a gente. É muito gostoso isso, essa troca, né? Espero que isso a gente faça mais vezes, né? Em outras circunstâncias. As aulas vão acontecer assim que a vacina chegar, a gente vai continuar tendo as nossas aulas lá, mas as aulas online também vão acontecer, porque a gente do mundo inteiro vendo, a gente tem a repercussão está sendo muito grande, né, das nossas aulas online. Feita com muito amor, muito carinho para todos que nos acompanham aqui na ECSP. Tá bom? Então, na nossa 4ª e última aula do nível avançado, a gente vai fazer um resumão de tudo que a gente aprendeu nessas 4 aulas. Né? O que, que foi? Desde a primeira aula do nível intermediário, que ela é gradativamente, né? Na primeira aula, a gente falou sobre, como eu sempre gosto de falar, das gravações que existem dessa música, da composição, do gênero da polca, né? Gênero europeu que vem para o Brasil e é tocado de um outro jeito, né? Que dá origem ao choro também, uma das pecinhas que estão na formação do choro, que é essa polca, né? Essa polca europeia. Na primeira aula falamos mais disso, colocamos os vídeos, né, os áudios para a galera escutar, a capa dos discos que apareceu, o pedaço do trecho do show do Pixinguinha na pauta, né? Muito legal também. E aí, na segunda aula do nível intermediário, falamos sobre a levada da polca, né? A levada 2x4, que ela se resolve em 4 tempos. Como acontece em diversos ritmos brasileiros, né? Ele só resolve através de um ciclo de 4 tempos, de 2 compassos. Apesar de ser escrito em 2x4, a gente pensa em um ciclo de 4. Não um compasso de 4, um ciclo de 4 tempos ou 2 compassos. Aí damos início à harmonia da música, da tonalidade de Ré menor. A gente falou que a gravação original ela está em Dó menor, né? Mas o Isaías, naquele disco que a gente mostrou, Choro e Sua História, né? O Isaías e Seus Chorões, o grande bandolinista aqui de São Paulo, gravou essa música em Ré menor e ficou um tom muito mais confortável para o cavaquinho solar, né? Pela questão da tessitura do cavaquinho, a tessitura do bandolim também fica mais fácil de tocar, né? A gente usa bastante o recurso também da ressonância do instrumento, né? Isso é importante também. Falamos na terceira aula do nível intermediário sobre a segunda parte da música, que tem aquelas passagens muito rápidas que a gente tem que ficar atento, somente a galera da harmonia, né? Tem 3 acordes por compasso. No começo da música já tem aqueles... Eita, tem que pegar ali, senão ele vai... Pega voando. Porque a levada... Tá aqui, né? A nossa levada da polca tá aqui. Tum, ta, tum, ta, tum, taca, ta, ta, pum, pa, pum, pa, pum, pa, ca, pa, pa. Só que a gente não pode esquecer daquelas semicolcheias, aquelas ghost notes que a gente falou sempre, que nos dá um suporte pra gente não correr, pra gente não adiantar, e dá o swing da polca também, no cavaquinho. Então, se a gente tocar lá duro, tum, ta, tum, ta, parece muito mais uma marcha militarzona, assim, né? Um tum, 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 que é a característica da polca. Só que no Brasil, no cavaquinho, né, o instrumento de swing mesmo, ele fica... E assim seguimos. Na última aula a gente falou da harmonia, na última aula do nível intermediário a gente falou da harmonia da terceira parte, né, de todas as
as coisas que acontecem, dessa modulação que sai do Ré menor, vai para um Fá maior, depois vai para Si bemol, né, que não é tão comum no choro, mas ficou muito bem utilizado. A gente falou desse coda final que o Pixinguinha usou, que é fantástico para preparar para a volta da primeira parte de novo, né? No show do Pixinguinha na pauta, se eu não me engano, eles fazem um coda diferente, que é muito lindo também, né? Mas é a gravação que a gente pegou como referência foi a gravação do Isaías, né? E a gravação da Sinter, né? A gravadora Sinter, de 1957 ou 56, está anotado em algum lugar ali. E a gravação que tem essa coda. Nas aulas do nível avançado, a gente já entrou com os exercícios, como a gente sempre faz, exercícios de arpejo dos acordes, para a gente conhecer os arpejos do cavaquinho, né, onde estão as notas do acorde no cavaquinho, os shapes que pode ser usado, a montagem, né, tudo de um jeito leve, sem ficar noiando, né? Ah, tem que... Aqui, não, leve, faça a matemática, né, da contagem da formação dos acordes. Acorde maior, tônica, terça, quinta, acorde com sétima, tônica, terça, maior, quinta, justa, sétima, menor, né, que a gente fez das tétrades aqui, os arpejos das tétrades, né, acordes diminuta, tônica, terça, menor, quinta, diminuta, sétima, diminuta. Falamos bastante daquele Ré bemol, né, que foi o Ré bemol, aquele caso do Ré bemol, né, que ele usa Si bemol, Ré bemol, e Fá com sétima aqui na terceira parte, né? A gente fez aquele arpejo muito, muito louco, né? Né? Uma maluquice. Falamos disso daí também. E agora, nessa última aula que encerra, eu gostaria de propor para vocês entender um pouco melhor a questão da interpretação dos fraseados, né? De cada frase musical, mais um fraseado que a música ganha corpo, né? Principalmente a melodia ganha corpo. O fraseado rítmico também da harmonia, né? Precisão rítmica que a gente tem que ter. Então vou deixar para vocês aqui algumas dicas que a gente pode exercitar para outros exercícios também, né? Usar para outros exercícios. Por exemplo, tocar com metrônomo as levadas é muito importante. Né? A gente tocar com metrônomo ou com playback que está no nosso site, lindo, nosso site está maravilhoso, se você quiser visitar, está lá. O playback oficial da Escola de Choro de São Paulo, com os professores tocando, né? Que a gente toca tudo no metrônomo certinho, então é bom estudar com aquilo. Né? Hoje em dia tem esses programas que você consegue retardar a velocidade sem perder a afinação, então isso é importante também. Tem um chamado Amazing Slowdowner, que é um programa, um software, né, disso. Você consegue achar a versão dele de graça na internet, versão demonstrativa, que já funciona muito legal. Né? Questão da postura, dos alongamentos, que a gente sempre fala aqui, muito importante. Né? For tocar sentado, os pés no chão, né, prestando atenção na postura, no ângulo do instrumento. Certo? Então, o exercício que eu vou propor aqui, de cara, vai ser a gente tocar ela parte por parte, de novo, inteira, a parte A, a parte A, B e C, inteira, tá bom? Depois a gente toca a melodia inteira lenta, e depois a gente toca ela com regional inteira. Pode ser, meu povo? Pra gente encerrar esse estudo? Certo? Valeu! Vamos lá, hein? Se liga aí! 1, 2, 3, 4. Thank you.
Beleza? A harmonia foi melodia, lentinha. Mesmo esquema. Um, dois, três, quatro. Tocamos aqui o assim, que é harmonia mais lenta, melodia mais lenta, para vocês pegarem aí. Tá bom, gente? Então, tá aí o material todo para vocês se deleitarem, se divertirem e, inclusive, passar pros amigos, né, pros vizinhos, espalhar que a gente tá fazendo uma história bonita. Tá bom? Fico muito grato em encerrar mais essa terceira aula, essa terceira série de aulas, né, que a gente fez. Com 8 aulas, 4 aulas do nível intermediário e 4 aulas do nível avançado, tá bom? Vou deixar vocês agora com eu tocando essa música numa, como se fosse uma roda, tá bom? Com o acompanhamento dos professores Jean Correia, Rafael Toledo no pandeiro, o Vitor fazendo bandolim, professor Vitor, e eu fazendo centro, e o outro vídeo é eu fazendo melodia, tá bom? Pra gente encerrar com a vida, assim é que é, do Pixinguinha. Gente, muito obrigado. Até mais. Axé a todos. 3, 4. Thank you.
1, 2, 3, 4.